De volta com Boa Tarde Cidadão, na Band Natal, chegando em todo o Rio Grande do Norte. Agora vamos falar com o Luiz Fabiano Pereira. Bem-vindo ao nosso programa Boa Tarde Cidadão. Você que é procurador-chefe do Ministério Público do Trabalho. Boa tarde. Um prazer tê-lo conosco. Eu iniciei a nossa entrevista pedindo que você possa compartilhar com o nosso telespectador sobre o que é que acontece nesta portaria que gera tanto, digamos assim, tanto deixa a gente tão estarrecido, né, diante do que está lá, né? É uma volta realmente ao trabalho escravo? Bem, essa portaria, né, do Ministro do Trabalho, ela tenta de alguma forma limitar, né, reduzir o conceito de trabalho escravo que já está estabelecido, né, desde a década de 90 no Código Penal. Quer dizer, hoje o trabalho análogo ao de escravo é concebido, inclusive internacionalmente, né, por situações tanto de cárcere privado mesmo, de impedimento de locomoção, né, o trabalho involuntário, mas também por condições degradantes, né, condições ambientais, condições de falta de segurança, de alojamento, pelo excesso de jornada, pela jornada exaustiva, né, aquela jornada que pode levar inclusive à morte, né, e também pela servidão por dívida, né. Então existem várias formas modernas, né, de condição análoga à de escravo. E é o que se chama trabalho escravo moderno, né? Porque trabalho escravo quando você fala em trabalho escravo, a pessoa tem aquela imagem do escravo com as algemas, ou com algemas, ou com a bola de ferro presa no pé e levando chicotada, né? Mas não é só isso que significa a escravidão, existem vários outros componentes. Existem outros componentes, mas a visão, né, do Ministro do Trabalho com essa portaria é de que nós deveríamos adotar apenas esse critério, né, daquele escravo, o escravo de antes da abolição, que era aquela pessoa aprisionada ao trabalho. Trabalhar em troca da comida em situações miseráveis é trabalho escravo contemporâneo? É uma condição degradante, né, e por isso é uma condição análoga à de escravo, né? Então, modernamente, a gente usa genericamente o termo trabalho escravo, mas o termo técnico mesmo é condição análoga à de escravo, ou seja, uma pessoa que trabalha em condições semelhantes, né, à de escravidão. E tem muito isso no Brasil? Sim, o Brasil ainda é um país que tem, da mesma forma que a gente ainda tem vários problemas nessa área trabalhista, né? Nós temos ainda um grande índice, né, uma grande incidência de trabalho análogo ao de escravo. Como é que, a pergunta do Márcio, que está em Candelária, ele gostaria de saber como é que o Ministério Público do Trabalho age diante de situações como essa, de trabalho análogo ao trabalho escravo? O Ministério Público do Trabalho, né, normalmente trabalha em conjunto com o Ministério do Trabalho e Emprego, né, com os auditores fiscais, né, no que se chama de grupo móvel, né, uma fiscalização itinerante que vai a regiões do país onde há denúncias de trabalho em condição degradante, em trabalho com cerceamento da liberdade, né, com jornada exaustiva. E esse grupo móvel, né, o grupo de trabalho, faz a fiscalização, faz o resgate, o encaminhamento dos trabalhadores para os seus locais de origem e a responsabilização do explorador, da pessoa que está explorando. Pergunta da Rita, que está em Ponta Negra, ela gostaria de saber quais são os principais tipos de atividades no Brasil e, se for o caso, no Rio Grande do Norte, que trata os trabalhadores em situação análoga à escravidão. Historicamente, né, no Brasil a gente tem a agropecuária, né, principalmente nas regiões norte e centro-oeste, né, de grandes empreendimentos agropastoris. Essa portaria, inclusive, do presidente Michel Temer, ela vem influenciada por produtores do agronegócio, inclusive, né? Sim, sim. Existe um lobby, né, existe uma pressão, né, do agronegócio, de uma forma geral, para limitar a atuação do Ministério do Trabalho e do Ministério Público do Trabalho nesse aspecto, né? Além do segmento agropastoril, a gente também tem a confecção, né, a confecção de roupas mesmo, principalmente na região de São Paulo, né, com a utilização de mão de obra estrangeira, inclusive, né, de bolivianos irregulares, né, e tivemos muitos casos detectados em grandes obras, né, grandes obras, por vezes até obras públicas, né, aquelas usinas na região norte,
né? Aquelas foram conhecidas, né, como obras do PAC, aquelas obras gigantescas, né, que tinham terceirização, quarteirização. E lá, né, nessas obras, foram encontradas muitas condições degradantes, né? Pessoas sem alojamento, sem alimentação adequada, sem receber o mínimo pelo trabalho prestado e muitas vezes cerceado na sua liberdade de locomoção mesmo, né? Quer dizer, a pessoa que está lá no interior, né, do norte, na região amazônica, dificilmente, sozinho, vai conseguir sair daquela situação de exploração. Temos a participação do Juan, que está nos acompanhando em Petrópolis. Ele pergunta como você avalia aquele problema que aconteceu envolvendo o presidente do Grupo Riachuelo, do Shopping Midway Mall, que é o empresário Flávio Rocha, né, nessa discussão a respeito de multas que teria recebido por descumprimento de alguns itens. Veja, a fiscalização do trabalho, ela fiscaliza qualquer empresa, né? Nós não temos nenhum registro, nenhum conhecimento de que empresas no Rio Grande do Norte, né, tenham sido, como se diz, tenham recebido, né, punição por conta de trabalho escravo. Existem fiscalizações dos mais diversos itens, né? Nós não sabemos exatamente, né, qual é a referência que se faz. Uma coisa importante, né, que circula muito pela internet, né, a falsa ideia de que questões de banheiros irregulares ou de algum outro item assim venha caracterizar trabalho escravo. Isso não é verdade, né? O trabalho escravo tem sempre esses elementos de extrema crueldade na exploração do trabalho. Agora, quando os auditores e o Ministério Público vai a esses empreendimentos, é claro, se fiscaliza tudo. Então, além do trabalho degradante, é possível que os auditores encontrem, sei lá, extintores de incêndio vencido, alguma coisa que não esteja adequada, né? Normalmente se fiscaliza, se lança entre 30, 40, 50 autos de infração, porque esses empreendimentos em geral, né, têm um descumprimento generalizado. Então, o que houve, né, de muito estranho na internet é a divulgação apenas, né, daqueles autos de infração que são considerados coisas mais leves, né? Então, por exemplo, atraso de salário vai ser fiscalizado também, né, em uma inspeção de trabalho escravo, mas certamente não é o atraso que vai caracterizar essa condição de trabalho escravo. Então, existe muita manipulação de informação, né? Nós não temos registro de que qualquer empreendimento tenha recebido a imputação de explorador de trabalho escravo por conta desse tipo de auto-infração. E o que é que muda por parte dessa portaria do presidente Michel Temer em relação ao trabalho do Ministério Público do Trabalho, esse trabalho de fiscalização que é feito também com outros órgãos para coibir o trabalho análogo ao escravo no Brasil? O combate ao trabalho escravo, ele é feito de forma conjunta pelo Ministério do Trabalho, pelos auditores, né? Pelo Ministério Público do Trabalho e os auditores do Ministério do Trabalho e Emprego. Então, são atuações interdependentes, nós trabalhamos conjuntamente, né? Quando o ministro impede os auditores de exercerem a sua missão legal, né, automaticamente vai estar impedindo também o Ministério Público de ter subsídios, né, de ter elementos para, por exemplo, entrar com ações na Justiça do Trabalho para indenização aos trabalhadores ou para, eventualmente, a cobrança da exigência de alguma multa. Então, vários agentes públicos estão envolvidos. Quando o ministro impede a atuação de um, prejudica tudo que a gente chamaria de uma força-tarefa. Muito bem. Eu quero agradecer a participação do procurador-chefe do Ministério do Trabalho do Rio Grande do Norte, aqui conosco, o Dr. Luiz Fabiano Pereira. Obrigado e bem-vindo sempre ao Boa Tarde, cidadão. Eu que agradeço, boa tarde. E aqui nós gostaríamos de compartilhar
com você nas despedidas dessa primeira entrevista, né? Um kit de produtos Lucena, né? Produtos nobres para a turma que gosta de comer bem, se alimentar bem, cuidar da saúde. Então tem vários produtos aqui que você pode conhecer até acessando o site, né? A relação de produtos que tem dos produtos Lucena, que muita gente pensa que é só castanha, mas não, tem muita coisa e produto nobre que só vai encontrar lá na Lucena. Ah, obrigado. Daqui a pouquinho, depois do intervalo, voltaremos conversando com o presidente do Secov, Renato Gomes. Vamos falar sobre o CONAMI, Congresso Nacional do Mercado Imobiliário, que vai acontecer na próxima semana. Então, atenção você que é profissional do mercado imobiliário. Detalhes, daqui a pouquinho.